pois queira ou não queira vou ver o meu amor. E esperei toda a semana pra ver a Castelhana da minha linda flor. Tá frio na minha cidade E o povo tá esperando ansiosamente. Até o amor tá esperando. Eu tô esperando, ansiosa, vontade de comer mais um crepe. Só tem 60 metros de altura. Daqui a pouquinho a contagem regressiva. Exatamente. Não enxerga nada por enquanto. E o povo curioso. Gente, até de Lá. Vai chegar ali. Estamos aqui hoje, sábado, 19 de junho de 2010. Estamos em frente à maior fogueira do Brasil, né? São João. Olha, como vocês podem ver, tem uma multidão de gente, né? Faltando 10 segundinhos só para ser acesa. Então, agora você tem uma contagem regressiva. 2, 1. Lá pra cima.
graças ao povo servalense, que é povo, que é trabalhador, que é povo ordeiro. Olha, gente, eu vou ressaltar aqui o trabalho do pessoal. Em 18 de fevereiro de 82, estou trazer um pouquinho daquilo que aprendi pelos palcos da vida. Valeu, gente? Vamos cantar comigo, Pequeno Gigante, homenagem a essa família maravilhosa. Era 60 metros, agora deve ter uns 50. Gente, essa discussão é muito grande. Daqui a pouquinho vai cair a ponta lá. Valeu, gente! Obrigado por essa oportunidade maravilhosa que está para tanta gente. Agradeço ao nosso prefeito Clóvis, ao Nélio. Seu vestido vermelho, vem pra cima do joelho, em minha frente sentar. Tenho medo que eu esqueça, posso perder a cabeça em uma hora de amor.